Era uma noite de outubro e os meus amigos e eu decidimos que ia ser legal ir para um cemitério. Quando nós chegamos, acendemos uma vela branca e uma preta e fomos fazer a brincadeira do copo. Nós perguntamos se podíamos ver algum espírito do cemitério e o copo foi para o sim. Nós achamos que era algum de nós que estava brincando, mas uma névoa apareceu perto de nós e começou a tomar a forma de uma mulher já bem idosa. Nós ficamos bem assustados. Duas meninas foram embora na hora, mas os outros três de nós resolvemos ficar. A velha começou a caminhar em direção da escuridão e sumiu na sombra. De repente o copo voou como se alguém tivesse dado um tapa nele, e caiu em cima de um túmulo. Nós achamos que talvez fosse o túmulo da velha. A data era de 16 de fevereiro de 1810. 21 de abril de 1885. Nós nos desculpamos se deixamos ela brava e nunca mais voltamos lá.